hoje em comemoração aos 80 anos da nossa anfitriã, a senhora Dagmar. Salve, salve Dagmar, nesse dia festivo, onde a presença de Deus é muito forte através das bênçãos derramadas sobre essa numerosa família. Estamos aqui com 130 pessoas que vieram com muita alegria para comemorar os seus 80 anos. Em memória, Odilon, Oziel, Júnior Megasson, Ozanir e Ramos Filho. E se não me falha a memória, Dagmar nasceu na localidade de Croatá no dia 29 de julho de 1944. Teve uma linda infância, viveu toda a sua meninice, como se diz naquela região, e aproveitou muito bem sua vida de menina com bastante liberdade. Tudo foi muito bom, até que hoje reflete em sua família. A sua trajetória de vida é uma dádiva de saber viver com alegria, fé e esperança a cada dia que recebe. Dagmar foi crescendo e se tornando uma mocinha. Foi quando seus pais se mudaram para um lugar chamado Japurá. Lá, conheceu um jovem chamado Odilon, que ganhou seu coração. Namoraram, casaram e juntos tiveram 18 filhos. 9 homens, 9 mulheres. Hoje tem 43 netos, 21 bisnetos e um trineto. Uma numerosa família. Dagmar, sempre uma jovem mulher de muita fé, cuidava da família com muito trabalho e alegria, sempre transmitindo positividade a todos. Mesmo com grandes dificuldades, nunca lhe faltava o pão de cada dia. E era bonito ver a mesa do almoço, quando todos eram pequenos. Naquela época a família era muito numerosa, então para conseguir atender a todos, a dona Dagmar servia a refeição sobre uma esteira. E essa é a representação de como ela alimentava seus filhos, a sua família, naquela época de bastante dificuldade e adversidade. Mas isso não era motivo para que seus filhos fossem bem alimentados e bem tratados. E assim foram crescendo. Dagmar sentiu a necessidade de evangelizar. Não havia catequista ou movimentos religiosos naquela época, mas ela começou a ensiná-los desde criança, educando-os na fé. A cada filho que nascia, ela colocava dentro do rosário de Nossa Senhora. Assim, ela ensinava a doutrina cristã e surgiu a necessidade de educar para a vida e para o mundo. Naquela ocasião não havia escola. Era um lugar muito pobre, sem educação e sem apoio do município. Tudo era muito difícil naquela época. Então, ela resolveu ensinar os primeiros passos aos seus filhos.
começando em casa, todos pequenos, através da cartilha do ABC. Não lembro bem como começou, mas ela iniciou tudo em casa. E foi crescendo, ensinando os mais velhos, que ensinavam os mais novos, e assim começou o movimento de educação em sua própria casa, que se expandiu para toda a comunidade. As primeiras escolas foram graças a Davimar. O mais importante é que até hoje sua própria casa funciona como um colégio do município. Ela fundou esse movimento e quantas crianças se beneficiaram dessa educação. Continuando a trajetória dessa linda mulher, ela percebeu a necessidade de cuidar da saúde. Engajou-se no movimento da pastoral da família, ajudando muitas crianças carentes. Mas não para por aí. Essa grande mulher, mãe, vencedora na vida, gostava muito de tocar, brincar e se divertir. Adorava seus instrumentos: violão, cavaquinho, teclado, pandeiro, triângulo. E quando os filhos eram pequenos, não tinham tempo para tocar, pois estava cuidando deles. Depois de crescerem, ela pôde tocar, cantar e os filhos já crescidos a apreciavam. Vamos lá.
Meu boi, era pra tu dar uma peça pro Vaca Guimar e tu, rapaz, apresenta pra Ala Guimar. Meu boi é bonito, meu boi do Ipu, do Pinela Mata, que eu passo beijo. No caco do meio pra não ficar cru. Meu boi é bonito, meu boi salamão, aguenta pisada no tom do baião. Tu brinca mais eu que eu sou o Vadião. Vago! Vago! Meu boi de Sobral, tu dá uma boa noite para o povo de Sobral. Meu boi é bonito, meu boi de cora, que mata pancada no passo da hora. Eu passo pra dentro, que eu passo pra fora. Meu boi é bonito, meu boi do final, tu fica bonito, mas dá atenção. Segura, velho, segura a tua velha, vai rotar ela. Segura, velho. Meu boi é bonito, meu boi araçá. Tu brinca bonito pra nós te olhar. Tu não faz vergonha, parada é guimarrão. Ah, olha esse porra. Minha burra, minha burra, sapateia no tesouro. Minha burra, sapateia no tesouro. A cara dela é de pano, mas a sobre é de couro. Essa dela é de pano, mas a sobre é de couro. Olelá, olelê, como é de ser? Tira uma e bota outra, que eu passe ver. Minha burra, serena da madrugada. Minha burra, serena da madrugada. Bota a cela, roca assim, vamos ver a namorada. Olelê, olelá, vamos ver como é de ser. Tira uma e bota outra, porque tira pra te ver. Minha boa, sereno da madrugada. Minha boa, sereno da madrugada. Bota a cela, rocha aqui, vamos ver a namorada. Olá, vamos ver como é de ser. Minha boa, sereno da madrugada. Minha boa, sereno da madrugada. Bota a cela, rocha aqui, vem a namorada. Minha boa, tá com 3 dias de fome. Minha boa, tá com 3 dias de fome. Tá com medo desse povo que não vira lobisomem. Tá com medo desse povo que não vira lobisomem. Minha burra come casca de banana. Minha burra come casca de banana. A garupa dessa burra é da nega Maria. Tire um e bota duas, vamos ver como é que é. Minha burra, o que foi que aconteceu? Boa noite, meu pessoal. Meu bodinho, meu bodete, chiquero bode, meu bodinho no Paraná, chiquero bode, dá benção pra Deguimar, chiquero bode, meu bodinho, meu bodete, chiquero bode, meu bodinho do Paraná, chiquero bode, hoje é da Deguimar, chiquero bode. Meu bodete, chiquero bode, bodete do Paraná, chiquero bode, é uma rota por ali, chiquero bode, outro buraco lá, chiquero bode, meu bodinho, meu bodete, chiquero bode, meu bodinho, meu bodete que veio lá de Sobral, meu bodinho, meu bodete que veio lá de Sobral, vira pra ali, dá um jeito pro pessoal. Chiquero bode, o bode pra Paruá, chiquero bode, o cabelo do Camamá, chiquero bode, o cabelo do Pará, chiquero bode, eu vou improvisar. Chiquero bode, bota o pandeiro pra tocar. Chiquero bode. E botinho que bode? Chiquero bode. Não piso no meu tapete. Chiquero bode. Cabelo que é mamar. Chiquero bode. E o bode pra parar. Chiquero bode. Todo mundo vai rimar. Chiquero bode. E a menina lá de casa, que não tem o que fazer, bota um bode de chiqueiro, tira o leite pra beber. Aí, chiquero bode. E o bode no meu bode. Chiquero bode. Eu arrecadei. Chiquero bode. Chiquero bode. Vamos,
vocês com a gente. Obrigada, gente, por essa recordação do passado. Eu achei tão bonito, eu me recordo tanto. Tem mais, dona Dagmar, tem mais. Francisca, a primeira filha, nasceu em 62, dia 29 de agosto, trazendo algo depois, toda a família contente com a alegria dos dois. Em seguida, o José Oziel nasceu a 1º de janeiro do ano de 65, todo o crescimento rasqueiro. Gosta de reunião junto com os companheiros. O José Osinete nasceu em 30... Osiete nasceu em 31 do mês de Maria, do ano 66, e viveu nessa alegria, tocando violão e gosta de poesia. Meu irmão, pai, amigo, festa, de homem, mulher, e alma. Em seguida, o José Oziel nasceu a 1º de janeiro do ano de 65, todo o crescimento rasqueiro. Gosta de reunião junto com os companheiros. O José Osinete nasceu em 30... Osiete nasceu em 31 do mês de Maria, do ano 66, e viveu nessa alegria, tocando violão e gosta de poesia. Meu irmão, pai, amigo, festa, de homem, mulher, e alma. A Maria Gorete nasceu a 18 de setembro do ano 67. Isso é verdade, eu me lembro. Ela era professora e celebrava as novenas. João Ramos Ribeiro, a 30 de março, nasceu do ano 69. Domingos de Ramos se deu. Muito alegre e contente, e cuida bem dos filhos seus. Terezinha de Jesus, a 11 de julho veio chegar, ano 1970, essa menina exemplar, cuida muito bem dos filhos e gosta muito de dançar. Francisco Orlando nasceu a 27 de janeiro do ano 72. Para não ser tão lisonjeiro, gosta de brincadeira e de serviço maneiro. Isso é verdade. Vamos aqui, ó. Foi você que disse. Raimundo, em 10 de maio do ano 73, ele gosta de trabalhar e de fazer tudo de uma vez. Gosta de ler a Bíblia e até falar inglês. Rosa Maria Ribeiro, em 5 de novembro, nasceu. Do ano 74, em Santa Rita, viveu. Foi morar em Sobral, construindo os sonhos seus. Maria da Conceição Ribeiro, a 8 de abril, veio ao mundo, do ano 76. Ensinou o filho seu. Chega com todos os membros. Thank you.
Do ano 81, essa menina nasceu. Para viver tudo em comum, reparte o pão direitinho, para não faltar para nenhum. 13 do mês de junho, do ano 83, esse menino é um pônio. Ele gosta de forró e tocar violão com as unhas. Está tocando no céu o Antônio Júnior. Ana Alice, a 15 de agosto, nasceu, do ano 84. Com muita alegria, ligeira que só um gato. A boca parece uma flor de um jardim conservado. Zanir nasceu, do ano 87, uma linda criança viveu em nossa comunidade estudando sonhos seus. Linda homenagem, essa trajetória da grande mãe, toda a família canta em voz alta a música de Luiz Gonzaga, Piso Mínio, Peneira o Xerém. Em destaque os filhos, todos com peneiras e pilões. Deixar de lembrar de seu lindo trineto Gael, o qual você sempre fala, ele agora vai falar e fazer a sua homenagem. Gael! Vai! Feliz aniversário! Boa tarde! Te amo! E parabéns por 70 anos!